Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the refund. Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça. Hoje eu queria trazer um assunto que eu achei necessário comentar e para tocar num assunto que já aconteceu comigo. Quando isso aconteceu, a pessoa que causou uma certa confusão achou que tinha total razão do que ele tinha feito, né? E agora, num caso que não só esse caso, mas aconteceu outros casos recentemente também que se enquadram à situação que aconteceu comigo também, que é um caso que acontece acho que qualquer tipo de pessoa. Ao invés da pessoa criar o próprio conteúdo, criar ele mesmo e postar, não, simplesmente ele pega o vídeo inteiro, completamente o vídeo inteiro, ele coloca no canal como se fosse dele. Isso fica uma coisa muito ruim, não só para a pessoa que copiou, mas para a pessoa que também teve o vídeo roubado praticamente. E foi o que aconteceu. E canais pequenos que ninguém nem sequer sabe da existência, tipo como o meu, esses caras copiam o vídeo e acham no direito. Falam assim, não, o vídeo tá ali, tá ao público, né? Então o argumento dele é isso. Ele fala assim, ele tá lá, qualquer um pode ir lá pegar e copiar. Não, não pode. É como eu falei antigamente, você não pode copiar um vídeo. Você pode simplesmente pegar o link daquele vídeo e baixar, fazer o download. Isso é possível, mas não quer dizer que isso é certo. Aí que entra aquele lance do bom senso, né? De saber que você pegar o vídeo e copiar e depois você postar, se caso você baixe simplesmente para assistir, salvar, porque nunca se sabe quando isso vai acabar. No meu caso, até que não, mas quando você mexe com canais grandes assim como esse caso aqui que aconteceu aqui, há um risco muito grande de você entrar em um problema muito maior. É claro que o cara que fez aquilo comigo nem sequer mais assiste, ele continua lá copiando os vídeos. Mas a sorte dele é que ele copia vídeo de canais pequenos. Copia de conteúdo assim que muita gente acha que nem sequer olha. Ele copia simplesmente só para pegar e fazer vídeo e colocar link de referido de algum negócio que ele tá fazendo, que eu acredito que... É como eu falei, isso não leva a nada. Ele simplesmente só está perdendo tempo. Do que adianta ele fazer aquilo que ele faz, usando vários sites, ao invés de ele focar em alguma coisa, criar o próprio conteúdo dele, trabalhar em uma coisa só, ao invés de ele criar várias cópias de vídeo de outras pessoas com vários sites fraudulentos, né? Vários sites fraudulentos. E fica espalhando. E mesmo que as pessoas cadastrem, o que que adianta você ter um referido, dois referidos em vários sites? Você tem que focar em alguma coisa. Não tô dizendo só em sites. Você tem que focar em um objetivo só, trabalhar só naquilo. Porque se você ficar distribuindo todo esse tipo de coisa em migalhas, você sabe que isso aí não vai dar certo. Agora, se você foca em uma coisa e conseguiu dar certo naquilo, e depois você começar também a distribuir esse foco em mais uma outra meta na sua vida, aí é diferente. Porque você está tomando cuidado e segurança. Você está prevenindo com que, se isso der errado, você vai ter uma segunda opção. É uma coisa que eu acho que quando uma pessoa bem sucedida faz, ele sabe que ele não vai ficar só naquilo que ele está fazendo, aquele negócio. Então, eu acredito assim, primeiro você tem que conseguir realizar um negócio para depois você distribuir em outro negócio, para depois sim crescer aos poucos até você conseguir realizar. Mas a maioria dessas pessoas não. Tudo que é novidade, tudo que é novo, eles vão lá e vão distribuindo link. Desse jeito, você pode ver, essas pessoas que fazem esse tipo de coisa, até hoje, eu nunca vi nenhum deles mostrando ganhos, nunca vi nada disso. Bom, isso é um assunto que eu faço, né? Mas voltando a esse assunto,
Infelizmente, esse canal dessa menina aqui, eu já tinha visto o canal dela. Ela fazia vídeos, acho que é mais naquele negócio de games, coisa de animes, etc. Ela foi acusada de plágio. Ela não diretamente pegou um vídeo e copiou, mas ela simplesmente pegou um conteúdo, por exemplo, desse cara que está acusando ela. Simplesmente o que que ela fez? Ela pegou o que ele fala, traduziu para o português e colocou no vídeo dela. Ou seja, é como se eu pegasse o conteúdo de uma pessoa, ao invés de copiar o vídeo dela, eu copiar toda a fala dela e eu dizer tudo o que essa outra pessoa disse e eu dizer não, isso é a autoria minha. É como se todos esses vídeos que eu fiz falando de coisas sobre a vida e tal, chega uma outra pessoa e começa a falar a mesma coisa, da mesma forma como eu disse naquele vídeo. Isso é plágio. Agora, você pegar um estilo de vídeo, por exemplo, muitos quando começaram foi através do PC Siqueira. Ele fez um vídeo onde mostra o que ele pensa e aquilo foi considerado como um vlog, né? É um blog através do vídeo, né? Depois começou essa putaria aí de virar youtuber, essas porra toda, né? E aí começou sai diversos tipos de pessoas fazendo a mesma coisa, só que não na questão de conteúdo, não na questão de ser a mesma coisa, sabe? Do cara falar aquilo que ele fala e a outra pessoa chega e dizer as mesmas palavras, as mesmas coisas que ele faz, né? Agora, imitar um cara e fazer isso não tem diferença nenhuma, mas também é uma coisa que todo mundo vai perceber e não vai gostar, né? O errado é você fazer isso que essa menina fez. O que outro cara fez também, dele pegar o vídeo, cortar várias partes e colocar somente, tipo, pelo que eu vi, o cara pegou um vídeo de alguém que toca piano e ele mostrou aquela parte onde a pessoa que toca piano era ele, só que não era. Ele simplesmente pegou de uma pessoa que toca piano lá, teclado, alguma coisa do tipo, usou só aquela parte onde mostra só as mãos da pessoa e esse cara pegou esse trecho e colocou como se fosse ele tocando, sabe? Edições assim, geralmente o cara faz de um jeito que parece que é para os outros perceber mesmo, né? E que nem o que tá escrito aqui nesse site do canal é acusado de plágio por criador gringo, mas aqui também indica que não só dele, mas de outros canais, eu acho, acredito, né? Canais em inglês. Ela provavelmente pegou de canais em inglês porque ela pensou assim que a maioria das pessoas que acompanham ela iam saber disso, né? Porque já que é inglês, né? Dificilmente alguém vai tentar traduzir. Eu acho que ela pensou nisso também, mas eu acho que o que ela não esperava é que o próprio autor ia saber que ela estava copiando, né? E quando eu fui ver aqui como é que tá a situação do canal dela, ela simplesmente, não sei se ela excluiu os vídeos ou apagou. Isso já mostra como ela está errada. Isso já mostra o quanto ela está numa situação em que queimou o filme dela. E agora eu te digo, é certo pegar um vídeo, baixar o vídeo de uma pessoa e colocar no canal de outra pessoa? Não é certo. Tá aí a prova aqui, ó. A pessoa faz isso, ela fazendo essa atitude já mostra o quão ela está errada nessa posição que ela fez. Isso não é canal fake, selo de verificação. E se você olhar aqui, vários, quando você coloca, busca o canal dela em relação ao plágio, várias pessoas falando, muitas pessoas falando. E se você vê um comentário, porque eu fui ver os comentários para saber se realmente é o canal dela. Ela deletou tudo do canal, provavelmente colocou tudo como privado para reaparecer, como se nada tivesse acontecido quando a poeira baixar. É exatamente o que muitos caras fazem. Pegam o vídeo das pessoas, copiam, finge que nada aconteceu. Não, e ainda, no meu caso, a pessoa que copiava o vídeo faz questão de chegar em mim e ainda xingar. O cara copia, era uns dois ou três caras que fizeram isso. O cara, além de se achar na razão, o argumento dele é dizer que copiar tá aí no YouTube, então é para copiar. Tipo, esse é o argumento. E ainda não satisfeito, o cara faz questão de chegar em mim, ainda me xingar e ainda dizer que eu que estou errado. Eu que criei o vídeo, eu que editei, não ganho nada com isso.
E mesmo assim o cara ainda diz que eu que estou errado porque eu não deixo o cara copiar o meu vídeo. Ou seja, o cara tá dizendo que não tá permitindo que eu deixe ele roubar os meus vídeos. E é exatamente aquele lance, né? E o cara sempre vai estar lá, querendo ter razão. E pelo que eu vi aqui, ela queimou, além de fazer tudo isso que ela fez aqui, ela ainda, para acabar de ferrar ainda, ela colocou ainda um vídeo antes de privar tudo, ó. Chegou até a fazer um vídeo em resposta à acusação do dono do canal, Mother's Basement. Eu plagiei um vídeo de um gringo. Aparentemente, caixa alta é uma regra para YouTubers chamarem mais atenção. Você vê que aqui já não tá. Quando fica essa imagem, quer dizer que ela deletou, então não tá, ó. Se você clicar aqui, este vídeo não tá disponível. Queimou o filme dela. Ela simplesmente foi hateada aí nas redes sociais. Não tem onde esconder mais a cara. Tinha até limitado alguns comentários sobre o plágio, decidiu fazer um vídeo expondo a semelhança entre os vídeos que ela produziu e os vídeos de Mariana. São inúmeros os trechos onde as mesmas ideias de vídeos canadenses são replicadas no vídeo do canal Pense Geek. O resultado do vídeo é o desenrolar de toda a história, você confere aqui. E aqui está. E se ele viu isso, e se isso realmente é verdade, por que ela então teria o motivo de esconder os vídeos dela, fazer isso que ela fez? Porque simplesmente ela vai dizer: ah, privei porque estou sendo acusada de plágio, então preferi excluir todos os meus vídeos para não receber. Cara, uma coisa que eu falo: quem está certo, quem sabe que não mentiu, não tem medo. É aquela velha história que todo mundo vem e me fala: quem não deve, não teme. Seguindo essa lógica, o que que eu acho? Mesmo você estando sendo acusado, mesmo você sendo criticado, sendo odiado, você não tem medo, porque você sabe que você não é um mentiroso, você sabe que você não está mentindo. Então você vai bater de frente com essas coisas. E isso para mim é uma atitude de uma pessoa covarde, porque ela está tentando esconder, ela está tentando fugir da situação para não querer mais resolver isso, sabe? Porque ela sabe que de qualquer forma o problema vai cair no lado dela. Para ela ter feito esse vídeo que eu falei aqui, ó, ela fez um vídeo resposta e depois ela pagou. Por que que então ela fez um vídeo resposta? Porque eu acho que isso que ela fez aqui não adiantou em nada, mano. Tipo, as acusações que mostram aqui, ele mostrou de uma forma que tudo leva a crer que ela pegou o conteúdo dele e apenas traduziu, vamos dizer assim, e inúmeras partes estão idênticas. Esse é o problema, né? Plagiar, copiar. O ruim é que nem o do cara lá, né? O cara pegou os vídeos lá de outra pessoa, sendo que eu acho que ele não tem essa capacidade de fazer, ele pegou e colocou lá e copiou. Bom, isso é mais uma bagunça que está tendo hoje em dia, né? Enquanto uns cometem crimes, outros fazem idiotices para aumentar mais o lucro mensal, o lucro milionário, a renda, né? Deles, outras pessoas simplesmente pegam e copiam vídeos para fazer dessa forma, sem conteúdo nenhum. Agora, se você faz um canal só por fazer e você não tem pretensão nenhuma com o canal, você leva isso apenas como uma coisa que você não acha que é nada importante, sinta-se à vontade, copie, mas a consequência é essa, né? Com o tempo fui aprendendo essas coisas também, que hoje em dia essas pessoas, por exemplo, esse é um gringo, né? Ele não faz isso apenas por fazer, sabe? Sempre tem um retorno financeiro, ainda mais com canais assim, né? Que tem uma visualização muito alta. Então, é isso que eu falei. Isso que é perigoso, você fazer vídeos e depois acabar tendo consequências por causa disso. Ainda mais se você copiar de pessoas assim. Imagina você copiar vídeos do Porta do Fundo, canais grandes. Aí vai da pessoa, do dono do canal. Imagina se ele quiser te dar um processo. Você não tem argumento nenhum para defender isso. Porque se você pega e faz isso e o cara for um cara meio 13 das ideias, ele simplesmente pode te dar um processo em cima disso. Ele pode abrir alguma coisa lá na justiça lá e te ferrar. E com toda razão, porque existe direitos, é como uma música. Você vê quantas pessoas que não são, acabam indo na justiça, acaba tendo brigas por causa disso, porque tem artista, tem cantor que acusa outro cantor que você plagiou minha música, você copiou um estilo musical, a letra, o estilo, alguma coisa do tipo, sem permissão da outra pessoa. Isso já aconteceu com Eminem,
Eu já vi acontecer com o Charlie Brown. Só que são assuntos que chegam a ficar até banais, porque as pessoas acabam esquecendo. Mas existe uma música do Eminem que ele foi acusado de plágio por um outro artista que diz que ele sampleou sem a permissão desse cara um trecho de uma música, o som. E tem muitas músicas que tem um estilo, aquela pegada do som idêntica. Parece que o cara pegou e nem sequer produziu ele mesmo por conta própria, até para plagiar. Ele copiou simplesmente aquele trecho e foi trabalhando em cima daquilo, sabe? Isso que é errado. Agora, uma coisa que muita gente não entende é isso. O cara pegar, por exemplo, como que eu posso te explicar? Que nem o caso do PC Siqueira, mano. Aquilo foi chamado de vlog na época. Vem outras pessoas começam a fazer a mesma coisa, só que as ideias são diferentes. Outras pessoas copiam o estilo de vídeo dele, né? O que ele faz é a mesma coisa que um cara começa a andar de skate e o outro também começa a andar de skate. O cara começa a andar de skate porque ele se inspirou naquela outra pessoa que anda muito mais. Então ele começa a tentar praticar fazer a mesma coisa. Só que aí você vê o estilo diferente de cada tipo de skatista. Alguns criam manobras, os outros tentam fazer aquilo que o outro inventou, por exemplo, e aí começa a evolução, começa a ter novas manobras, novos estilos de andar, e aí começa a ter outras modalidades dentro de um simples esporte que antes era só no chão, e aí vai evoluindo, os equipamentos vão evoluindo, porque uma pessoa começa a se inspirar na outra. Isso vai em qualquer coisa. É a mesma coisa um cara pegar e criar um filme. O cara vai, cria um filme de ação. Aquele estilo de filme é de ação. Não há nada de errado se outro diretor tentar fazer outro filme de ação inspirado naquele outro, sabe? Bom, o cara fez aquele filme de ação, eu vou querer fazer o meu filme de ação. É a mesma coisa. Agora é errado se esse diretor pegar. Porra, ele fez um filme de ação daquele tipo. Desse jeito, começa assim, no final termina assim, e aí o cara vai, imita ele, copia da mesma forma. Nossa, eu vou fazer um filme igual o dele. Ele pegou, fez isso, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou fazer do jeito que ele começou. Isso é plagiar. E se ele faz da mesma forma, mesmo roteiro, mesma ambientação, mesmos personagens, meu, isso é plagiar. Isso é errado. Agora, o estilo de filme que ele fez para você criar seu próprio filme, aí sim é diferente. Isso é chamado por muito de inspiração, né? Você se inspirar na outra pessoa ou às vezes alguém que você admira e tentar fazer uma coisa parecida no mesmo estilo, mas do seu jeito, né? Acho que são essas coisas que as pessoas não entendem. This is a Chucky Beat production.